coração de boi, o jeito que eu gosto de comer ele, né? Meio cru. Então, eu vou fritar, eu pego banho, eu frito ele bem rapidinho no banho. Tem o alho e o temperinho, aí fica a gosto de cada um. Eu posso colocar uns pedacinhos de pimentão também. O pimentão dá pra mim dar um sabor gostoso. Vou deixar fritar. Dou uma fritada bem rapidinho nele. Coisa rápida mesmo. É o jeito que eu gosto, tá? É o jeito que eu faço também. Ai, me deixa. Ó, meu coração. Minha janta de hoje. Meu coração. Mal passado, do jeito que eu gosto. Ó. Uhum. E o fígado. Fígado, esse aqui tá cru, ó. Tá congelado. Ó, o fígado, como ele tá cru, eu vou esperar um pouquinho, vou comer o coração. Daí, depois eu pico ele, tempero, põe um pouquinho de limão, os temperinhos que eu gosto. E ele eu como cru mesmo. Certo? Tá aí, meu coração. Quando eu corta, tá tudo congeladinho. Só vou temperar. Fígado. Eu tava cortando, tava comendo. Eu gosto de comer ele durinho mesmo. Bem congeladinho. No coração. Coloquei limão.